Olha só, você já comprou algo e veio aquele bilhetinho de gratidão? Já recebeu mensagem de feliz aniversário daquela empresa onde você sempre faz compras? Pois é, atitudes como essa fazem a diferença para fidelizar clientes. É a importância do pós-venda. No ar, Minha Ideia, Meu Negócio. Minha Ideia, Meu Negócio. Oferecimento. Cursos online Sebrae. Se inscreveu, aprendeu, destravou. Meio com grandes obstáculos. Um deles é cativar o cliente. Para isso, é preciso um diferencial. As confeiteiras Manu e Bárbara entendem bem disso. Nós trabalhamos com bolos e doces. E além de um produto de qualidade, a gente tem um diferencial de um atendimento personalizado. Então a gente consegue ver a necessidade do cliente, o que é que ele precisa. É uma pequena comemoração, é maior. Além desses eventos, a gente tem também aquele docinho do dia a dia. Então a gente consegue atender uma comemoração pequena no trabalho, a gente consegue atender um presente para uma pessoa distante, a gente consegue fazer, inclusive, entregas de pessoas de outros estados, que eles entram em contato com a gente e conseguem encomendar para a gente entregar para uma pessoa querida aqui. Demonstrar cuidado afetivo, estar atento em todos os detalhes, procurar fazer o máximo pelo cliente é importantíssimo para que possa fixá-lo. Sim, o pós-venda ele é tão importante quanto a própria venda, porque a gente consegue saber daqueles clientes que realmente adquiriram o nosso produto e provaram o que, é que eles estão achando do nosso serviço de atendimento, da qualidade do nosso produto e trazer isso como melhoria para dentro da nossa empresa. Tão importante como receber feedbacks positivos, de saber que o nosso produto está bom, é receber também feedbacks negativos, de saber onde a gente está errando. Eles são bem menos frequentes, graças a Deus, mas a gente sempre tenta estar atento a todos esses detalhes, tanto em avaliações em aplicativos de delivery, como também as mensagens que os clientes enviam para a gente via WhatsApp. A gente também tenta entrar em contato com esses clientes que já fizeram a compra durante o fim de semana, ou então nos dias anteriores, para saber como foi a experiência deles, se deu tudo certo, se chegou bonito no local da festa, se eles gostaram do sabor, e potencializar esses feedbacks positivos e receber as críticas também como uma forma de melhorar o nosso trabalho. O analista do Sebrae, Ismael Bastos, explica a importância do pós-venda. E ao contrário do que muito empreendedor pensa, essa fase ela é tão importante quanto a fase de prospecção ou a própria venda em si. Porque é nessa fase que o empreendedor vai manter um relacionamento com esse consumidor em busca de novas oportunidades de negócio, nas próximas datas comerciais, etc. Porque você vai conseguir nessa etapa aqui fidelizar aquele cliente, fazer a retenção desse cliente. A premissa básica do pós-venda é que do ponto de vista financeiro é muito mais barato você manter um cliente do que você conquistar um novo, né, gente? Aí, gente, que bacana, né? Dicas valiosas.